de uma paixão. E nesse vai ou não vai, fiquei em direção. O detalhe passou debaixo dos olhos, eu vejo o seu de outra forma, vai, se vê. Então, rapaziada, se fez, olha do que. Olha, geral, vamos na mão, e deixe de lado esse baixo astral. Depois do show. E daí, pra quê? Pra